pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Robson Fogaça falando, luthier da Trovatore Violins. Pessoal, não poderia deixar de compartilhar com vocês esse trabalho que vai ser realizado nessa viola aqui. Olha que peça linda, tá? Uma viola artesanal de luthier, uma viola confeccionada toda em madeira nacional, tá? E ela apresentou um probleminha. O cliente chegou aqui dizendo que algum tempo atrás o braço desse instrumento literalmente soltou. A afinação ele dobrou, ele soltou. Enviou, né? Logicamente para algum luthier, realizou o trabalho de colagem, mas em algum momento aconteceu que ficou depois vocês vão ver na foto, um pequeno vão entre o narizinho aqui, né, do braço, tá, para a caixa acústica. Então, essa diferença que ficou acabou deixando o braço mais alto do que deveria. Então, ela saiu do ângulo, tá? E aí, para compensar, foi feito aqui um calço, né, no pé do cavalete. É uma ideia totalmente errônea fazer isso aqui. Por quê? Porque você engrossa o pé do cavalete. Isso obviamente vai atrapalhar ali no som, tanto no grave quanto no agudo. Então eles fizeram isso aqui para compensar esse ângulo aqui do braço do instrumento, certo? Bom, o que vai ser feito aqui? Nós vamos ter que descolar novamente esse braço e colar novamente, né, junto à caixa acústica do instrumento, beleza? Vamos fazer aí um polimento, depois dessa correção. Vamos estar colocando aqui um cavalete Teller profissional, tá? E vamos ver o que vai dar esse resultado aqui, beleza? E eu quero compartilhar isso com vocês e mostrar aí em vídeo, né, todo o decorrer aí desse trabalho, tá bom? Voltamos aí na sequência. Bora lá? Bom, pessoal, foi feito, tá? Soltamos primeiramente o espelho, tá? E depois a gente fez a retirada desse braço, que como vocês estão vendo na foto, olha só, tinha aquele vão, né? E na segunda imagem já foi corrigido aquele vão que correspondia pelo espelho estar saindo do ângulo aqui da viola. Então isso acarretava que ficava muito alto, as cordas, né, tinha que ser compensada ali na altura do cavalete. Olha o calço que colocaram nesse cavalete aqui, beleza? Então nós vamos desconsiderar esse cavalete e trabalhar em um Teller, olha aqui. Então já trabalhamos a bombatura do Teller, né, para que ele se assente perfeitamente sobre o tampo aqui da viola. E depois a gente vai dar a altura exata aqui também nas cordas, beleza? Eu acabei de colar, então vamos esperar algum tempo, né, até essa cola aqui curar, beleza? E aí a gente faz a retirada desses sargentos aqui, desses grampos, e vamos colar a pestana, né? Reposicionar a alma na posição ideal dela aqui, ok? Vamos fazer o polimento desse instrumento. Já dei uma limpada, agora vou dar outra limpada e depois a gente entra com o polimento e reparo aqui dessas pontinhas, né, dessas marcas que o natural mesmo que o instrumento apresenta. Bom, agora eu volto com ela, né, depois do processo todo já finalizado e mostrar para vocês aí a qualidade sonora que esse instrumento aqui vai nos proporcionar a partir de agora. Certo, pessoal? Então até daqui a pouco. Volto já. Não sai daí.